As atividades legislativas recomeçam com tudo na Câmara Municipal de Um Pessoa. Próxima segunda-feira, dia 8, a partir das 3 horas da tarde, a vereadora Rebeca Sodré realiza a sessão especial alusiva ao Agosto Lilás, uma campanha nacional instituída por lei. Para o enfrentamento à violência doméstica contra as mulheres, com o objetivo de intensificar a divulgação da Lei Maria da Penha. Na quarta-feira, a partir das duas horas da tarde, o vereador Juno Leandro realiza a sessão especial para discutir e celebrar o Dia da Pessoa Capoeirista.